Fala, galerinha, bom dia! Estamos iniciando um videozão top aqui no canal. Pois estamos aqui, ó, no campo do Sabiá aqui, ó. Só que o pessoal da hora aqui, ó. Aí, ó, dá um salve aí, ó. Olha o tanto de pipa aqui, filho. Olha o tanto de pipa aqui pras crianças, filho. Agora nós vamos só, mano. Acompanhe que o vídeo aí, ó, vai ser, ó, top demais. Valeu! Aí, ó, já ganhei o meu, filho. Já ganhei o meu aí, ó. Olha o tanto de pipa aqui, ó. Todo mundo aí, ó. Só nos pipinhos aí, ó. Só chama. Você acha que vai ter pipa hoje? Aí, ó. Tá, é, tá bem no comecinho, olha o tanto de gente, ó. Olha lá o tanto de gente vindo. Você acha que vai ter gente hoje? Vai ter nada. Não tá nem vento hoje? Imagina. Fih, hoje o negócio aí, ó. Aí as criançadas, ó. Vou cortar todo mundo na mão hoje aqui, ó. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Vou cortar todo mundo na mão aqui. Aí, ó. Fica ligado, hein, que ó, vai ser top, ó. O tanto é de gente lá descendo lá já, ó. Nossa, já tá começando da hora. E eu vou soltar uns pipão da hora. É que eu vou mostrar pra vocês aqui como vai ser, ó. Se liga, hein. Olha o tamanho das naves aqui, ó. Hoje é só pipão hoje aí, ó. É só pipão aí, ó. Terremoto, as muxona. Eu tenho até um latão aqui, ó. Tem até um latão aqui. Se liga, ó. Aí, ó. Tem até latão, fi. Aí, ó. Hoje é só nave aqui, ó. Eu vou erguer aqui no meio todo mundo aqui, esses pipão aqui, ó. Se liga, hein. E aí, ó. E não para de chegar a gente aqui, fi. Eu não para de chegar, ó. Aí, ó. Os caras da Pulo Marreco aí. Galera, já segue todo mundo aí. Aí a gente tem um novo canal aí no... Aí da Pulo... Do... É do Tapuro Marreco. Já segue a gente lá também, ó. A camisetona aqui, ó. Tá vendo, ó? Camisetona aqui da Pura Marreco aqui, ó. Já segue a gente lá no YouTube também, ó. Tamo junto aí, ó. Olha lá. Se liga, ó. Bonita pra caramba, fi. Já segue a gente, hein, ó. Já segue a gente lá. Vamos que vamos, ó. Essa nave também vai, ó. Se liga, ó. Vamos que vamos, ó. Aí, galera. Tá Puro Marreco também, ó. Tá comparecendo aqui, ó. O Diogo aqui também, ó. Ele tá dando uns pipa aqui pras criançadas também aqui, ó. Aí, ó, agora vai, ó. Aqui, fi, é tudo pra ajudar a arte nunca morrer, fi. É pra criançada ficar feliz aí, ó. Aí, ó, fazendo essa alegria aí, ó. Olha lá, ó. Tá começando já, ó. O cara já tá com um latão lá pra cima, lá, ó. Lá no fundo, lá, ó. E aí, ó, o negócio já tá vindo, ó. Olha lá, ó, se liga, agora vai, filho. Aí, ó. Esse aqui é o nosso parceiro que tá fazendo aqui, ó. Ó o monstro, filho, 72. Segue nós lá, ó, sorrisão. Aí, ó, se liga, filho. Negócio vai, hein, ó. Agora vai, agora vai. Não, show de bola, fala aí. Nossa, não tem coisa melhor, né? Meu, show de bola. Tamo junto, mano. Aí, ó. Aí, filho, ó o tanto de pipa. Agora vai, hein, ó. Só as naves erguendo. Eu vou erguer um aqui também agora. Se liga, ó. Tamanho da nave aqui, ó. Melô, tesoura. Foi! Falei que ia! Demorou, mas foi, olha lá!
As molecadas já pegaram lá. Olha lá, agora bora mais outra aí, filho. Eu vou erguer um grande aqui agora. Vamos lá. Olha o Piper Raiz aqui, vem lá de Osasco pra tomar ela aqui, ó. O cidadão, ó. Lá, se matando lá, ó. Olha lá, ó. Ai, é Raiz, caralho! Olha lá, fi. A muxona. Já cortou um, ó. Só que bugou meu celular bem na hora. Latão, fi, olha o tamanho do latão. Latão se foi, fi. Cadê a xepa, fi? Olha lá a xepa. Ixi, já deixou já nem aqui, ó. Já tava pego lá, ó. Aí, fi, a mochinha tá fazendo o quê? Destruindo. É o flash, fi, é o flash. Ela tá com chilena, viu? Pra ir pro mal, filho. Mano, o vento aqui é muito sinistro, mano. Joga a nave pro lado, tio Clodo! Joga, fi! Aqui não tem problema com laçar com peixinho, não. Fica chocando. Ah, fi! Olha lá, ó. Olha o tamanho do bagulho! Olha lá, ó. Se não enroscar lá no fio, lá, olha lá. Olha lá, ó. Esse cara é louco mesmo, fi. Não tem tempo ruim, não. Ele joga no meio de todo mundo aqui, ó. Vai, meu filho. A cabeça aí, menor. Vai tomar na mão. Vai tomar na mão aí, cara. Deixa cair que eu levo lá. Deixa cair, deixa cair. O bagulho que tá lindo. Aí, ó. Olha o tamanho da fita lá.
tá aqui bem complicado, mano. Aqui, ó, embaixo aqui, ó. Caralho, que bagulho! É, gordinho, tu ergue essa daí, gordinho! Bateu o latão! Aí, aí, ó, eu tô indo. Ah, tá na porta, tá na porta, tá na porta! Ah, apaga. Ó o pretinho ali, ó. Caralho, mano. Você tá ao vivo, pega aí. É isso aí, galera. Tamo finalizando o videozão aqui, ó. Bagulho forrado de pipa, mano. Forrado de pipa. É só o relo, mano. Que muito top. Eu vou finalizar aqui hoje aqui. Mas é isso aí. Hoje deu muito relo, top. Quase perdi a orelha aqui pra raia aqui. Mas é isso aí. Valeu, galerinha. E, ó, pra quem curtiu, ó, já deixa aquele likezão top, bacana aí, ó. Se inscreve no nosso canal. Compartilha aí com a rapaziada, hein. Fechou? Tamo junto, hein. É nóis. We'll be right back.